Oi, gente, vem brincar de slime comigo? Eu não tô mais gravando vídeo porque, assim, a minha mãe anda bem ocupada no celularzinho dela, né? Aqui é o celular dela. Eu tenho o meu? Tenho, mas eu não gravo vídeo no meu YouTube, né? Essas coisas. Ai, meu Deus, calma aí, gente. É porque esse slime faz tempo que tá guardado, né? Aí faz tempo que eu não brinco, aí tá agudando, gente. Eu não sei o que é que eu faço pra parar de agudar. Olha. Então vem escutar a zoadinha. Escuta. Olha, gente. Ai, meu Deus, tá agudento demais. Olha, ó. Pra parar de agudar. Ó. Deixa eu tentar fazer aquela cebolinha. Tô brincando no chão. Gente, eu vou gravar uns vídeos de pintando de Baby Gucci. Faz tempo, né, que eu não mais posto. Ó, vou ver que do celular que tá caindo. É isso, gente. Pois é. Eu não tô gravando mais vídeo por causa disso. Essas coisas. Aí eu gravei um vídeo, faz tempo. Um pouquinho aí, né? Aí eu não tava gravando mais. Porque eu tenho meu celular, às vezes eu fico com preguiça de gravar, assim. Eu fico com preguiça. Aí, né, esse slime é daqui. Aí faz tempo que eu não uso mais ela. Aí tá muito agudenta. Aí eu queria saber como que fazia pra parar de agudar, gente. Ai, caga. Para agudar. Parar de agudar. Ó. Que gostaram? Deixa o like, por favor, né? Pelo menos o dedo não vai cair. O dedo não vai cair de vocês. O dedo não vai cair de vocês. Então dá pra você fazer isso. Pois é isso. Tchau.